internet. É isso aí, mais um vídeo de Halloween no canal. Eu peguei a dica de um parça no Twitter que me mandou um vídeo de umas gringas. A ideia era a amiga da youtuber, no caso eu, escolher a fantasia de Halloween dela sem ela saber qual que era. Amei. Quem que me mandou esse vídeo foi o @vencidoficial. Então se você não me segue no Twitter, segue agora, @foquinha, porque eu sempre peço opinião aí dos vídeos e tal. Eu adorei o vídeo e fiz uma versão aqui pro canal, que é uma batalha de fantasias de Halloween. Ou seja, a gente vai fazer o quê? A gente vai correr agora pra 25 de março, que tem várias lojas de fantasia. É uma versão bem brasileira mesmo. É bem brasileirinha mesmo. Cada um tem 5 minutos pra escolher a fantasia do outro. Ai, R$50. 5 minutos pra um pisciano indeciso não é nada. E aí tá. A gente vai voltar, ver a fantasia, vestir, e vocês vão escolher, porque isso é uma batalha, vocês vão clicar no izinho e votar em qual é a melhor fantasia. Então partiu? Partiu 25. Valendo. Estamos aqui na ladeira Porto Geral, na 25 de março, e pegamos uma loja gigante. Eu começo, 5 minutinhos, é isso? Valendo! Como assim já? Vai, corre! Meu, sério? Vai, corre! Ai, para! Eu não faço ideia do que eu vou. Eu quero zoar, mano, gente, eu quero zoar. É muita coisa nessa loja, gente. O pisciano não está funcionando. Vou levar um cajadinho pra ela, falar, ó, querida, bate 3 vezes na tua cabeça, toma juízo. Tempo tenho. Agora você tem 1 minuto. Meu Deus. Gente, onde olha tem aranha aqui, que agonia desse lugar. Jesus amado. Achei. Mostra, mostra não, pra câmera. Não vou mostrar. Vamos ver nela vestido daqui a pouquinho. Tá, fechado então. Vamos lá falar com a Foquinha. Ô, Gabriel, me fala aí. Ó, ele morre de medo de inseto. Isso aqui, ó, gostei. Isso aqui de padre é maravilhoso também. Tá, agora eu preciso de acessório. O Michael, eu odeio a orelha dele. Porque já é grande. Eu vou elevar. Vou deixar a orelha dele maior do que é. Achei uma capinha, ó. O que você acha, Gabi? Eu gosto. Uma chapeuzinho vermelho meio macabra. Em vez de maçã, vão ser insetos. Mas ela não leva maçã pra vovozinha, ela leva doce. Ah, chapeuzinho vermelho não leva doce. Doce pra vovozinha que tá para doente. Vovozinha. Nossa, gente, cadê minha infância? 4 aranhas. 1.070 vezes 4? 8 reais. Acho que deu. Temos a fantasia? Temos. Voltamos! Queridos, caçubaca suado. Tamo aqui, o rolezeiro, tudo suado. Catamos o metrozão, fomos pra 25. Então acho que eu que vou começar com a fantasia que eu escolhi pra você. Tá preparado, mano? Não. Ah, eu vim pra zoar, né? E a minha fantasia é o quê? Fantasia de chapeuzinho vermelho macabra. Como assim, querido? Primeiro item, porque ninguém é chapeuzinho vermelho sem o quê? Uma bela capa vermelha, não é mesmo, querido? Já gosto. Modelito vermelho, uma coisa red carpet. Não vai vestindo não, que tem coisa pra ir por baixo, tá? Jura? Claro. Chapeuzinho vermelho, macabra e talvez um pouco sensual. Sim. Sensual com macabra dá o quê? Sensuabra. Vamos botar o quê? Uns peitinhos. Vamos botar uns peitos. Ai, prima milica. Mas eu fiquei meio assustada porque é muito real esse peito, gente. É muito real mesmo. Gostei. Segura aqui seus peitos. Aí, vamos pro outro elemento. Michael Santini odeia o quê? As próprias orelhas. Não gosto. Ele tem problema com as orelhinhas dele, entendeu? Minhas orelhinhas são pequenas, mas elas gostam de dar um oizinho aqui, ó. Então vamos dar uma ajuda, vamos dar um up nessas orelhas. Ah, não, mana! Ai, eu não acredito que você vai usar uma orelha desse tamanho. Chapeuzinho vermelho faz o quê? Leva doces para a vovozinha. Ah, chapeuzinho vermelho não leva doce. Trouxe um baldinho desse. Olha, tem docinho? Ah! Caralho! Ah, gente, olha isso. Tá cheio de aranha aqui no chão. Casa. Vem aqui, mano. Tem aranha no chão. Essa aqui é bem peludinha, pega. Não gosto, não! Não consegui, meu irmão. É sério. Gente, eu fiz tratamento de aracnofobia. É sério, mano? É sério, eu tenho muito medo. Peraí, tô com dó real. Tem um aranhão não. E tem aranha peluda. Não quero. E tá a aranha aqui de baixo. Impossível. Peço perdão.
seu potinho com a bobozinha. Vamos lá, vai lá. Volta aqui, vai desfile. Desfile, desfile. Atenção, senhoras e senhores, pode entrar com vocês, Chapeuzinho Trimamilica. Olá, queridos. Que olhos grandes você tem, querido. Pra que servem? Eu tenho 3 tetas, e você? Por que você tem um focinho tão grande? Arrasei, vai! Arrasou. Ficou maravilhoso, gente. Já posso sair assim na rua. Mantenha. Você acha que as pessoas vão achar de mim? Vou amar, adorei esse peitinho aqui. Agora chegou a tua vez, vou te mostrar o que comprei pra você. Tô nervosa. Vai me fazer passar vergonha por qualquer venda. Bom, o meu conceito pra você é uma coisa meio maluca, meio fora da casinha, do tipo que ouve tudo, fareja tudo. Orelhas grandes também, pensamos na mesma. Mas uma orelha é muito pequena essa, né, querido? Ah, mas já vai dar uma aumentadinha, né? Uma pessoa que fareja tudo. O que é isso? Aqui, ó. Um nariz. Ai, o nariz de bruxa. Meu nariz é tão bonitinho. Agora não mais, querido. Pra fechar o look blogueirinha. Que isso, mano? Uma roupa de bebezona. Com chupeta e tudo. Olha a chupeta, que horrível! Isso é muito creepy! Que merda é essa? O que tem a ver com uma roupa de bebezona? Eu fui na vibe macabra, entendeu? E eu fui na vibe, vai ficar horrorosa de bebezona. Sacanagem. Gente, que p*** é essa? Vamos lá, queridinha. Pode ir lá vestir sua roupinha. Tô, olha, muito essa... Ai, você... Tudo mofado. Tudo mofado, essa merda. Se preocupe que seu nariz novo não vai te dar alergia, vai. E agora? A Chapeuzinha Trimamilica apresenta pra vocês... O que que eu posso te chamar? Essa coisa esquisita. A filha do demônio. Vem, querida. Oi, queridos. Gente, que p*** é essa? Maravilhosa, mano. Ai, gente, sério. Que merda é essa? Não sei. Isso aqui não é uma fantasia. Isso aqui é bullying. É cosplay do demônio. É cosplay. Ah, porque eu tô linda realmente, né? Mas faz muito mais sentido no Halloween essa fantasia. Quem que vai sair assim na rua? Ué, a filha da bruxa. A filha da bruxa, dá um nome de filme isso. A filha da bruxa. Agora quero saber o que vocês acharam das nossas fantasias. Vota na sua fantasia preferida, entendeu? Aí clica no izinho, vota e conta aí nos comentários o que vocês acharam, né? E ó, se vocês se fantasiarem em alguma festa de Halloween, marca a gente na foto. Tem várias pessoas já marcando por causa do nosso Exatamente. Outro vídeo. Vemos vocês no próximo vídeo, na próxima zoeira. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Já não consigo nem me achar uma cabra assim. Gente, esse... pedaço de nylon saindo do teu nariz, indo pra boca. Ah, é um resto de fio ai, aqui, ó. Ai, gente, tá tudo... Ai, ó, encerra. Encerra.